Você mentiu para a sociedade, Bolsonaro. A tua trajetória é corrupta. Você sempre viveu disso aí. E você ganhou a eleição mentindo para o povo brasileiro. Assim como você mente na pandemia, dizendo, vamos tocar o barco. Não tem o que fazer, é gripezinha, né? Eu não sou coveiro. Tudo isso aí já encheu o Bolsonaro. Mas agora você tem que explicar, não só porque você quer fechar o regime, dar um golpe de Estado, como você tentou fechar o Supremo Tribunal Federal e montou uma estrutura paralela, uma BIM paralela, uma polícia política paralela no Ministério da Justiça, como agora você precisa explicar definitivamente como é que o Queiroz deposita dinheiro na conta da sua esposa desde 2011 e a mulher do Queiroz também. Explica, Bolsonaro. Corrupção da cadeia e cassação de mandato, crime de responsabilidade. Fora Bolsonaro.